Bem-vindos ao Lar e Charme. Imagine abrir a porta de casa e encontrar um refúgio de paz, luz e natureza logo ali. Uma estufa de plantas. Mais do que um espaço para cultivo, a estufa se transforma em um verdadeiro santuário de bem-estar, elegância e conexão com o natural. Hoje vamos explorar como esse ambiente, muitas vezes visto apenas como funcional, pode ser uma peça central no design da sua casa ou jardim. Seja anexa à residência ou construída de forma independente no quintal, a estufa oferece muito mais do que abrigo para plantas. Ela proporciona uma experiência. Estufas de vidro com estruturas metálicas trazem leveza e sofisticação. Já modelos com madeira exposta aquecem o ambiente, criando um charme rústico e acolhedor. Elas podem ser pequenas, perfeitas para um cantinho de leitura, ou amplas, verdadeiros salões verdes para receber amigos, tomar um chá ou até trabalhar com vista para a natureza.
A iluminação natural durante o dia torna tudo mais agradável e à noite, com uma iluminação suave, o espaço se transforma em um cenário quase mágico. Imagina-se ali, cercado por folhagens, com o som leve do vento, respirando fundo e sentindo o aroma das plantas? É quase terapêutico. Além da estética, as estufas também contribuem com a sustentabilidade. Ajudam na regulação térmica, favorecem o cultivo orgânico e estimulam uma vida mais conectada com o ciclo natural da terra. Se você ama a arquitetura sustentável, design moderno e quer ver como a inovação se encontra com a funcionalidade, esses projetos vão te encantar. Não esqueça de se inscrever no Charme. Deixe seu like e comente. Você se imagina desfrutando de um café em uma estufa?